Olá, uma boa tarde para você. Nós estamos de volta com o repórter NBR e a partir de agora você acompanha as principais notícias do governo federal. O governo apresentou hoje os resultados de avaliação dos aeroportos brasileiros. A pesquisa é feita a cada 3 meses e leva em conta quesitos como infraestrutura, atendimento, serviços e gestão dos terminais. Os detalhes com a repórter Paola Diorte. A pesquisa mostra que os 15 maiores aeroportos brasileiros têm índice de aprovação de 86%. O estudo foi conduzido entre os meses de abril, maio e junho. E ele mostra que depois de um ano, o Aeroporto Internacional Afonso Pena, em Curitiba, voltou a ser apontado como o melhor terminal do país. Entre os aeroportos que mais evoluíram em comparação com o mesmo período do ano passado, estão Guarulhos e Santos Dumont. A avaliação desses dois aeroportos, que estão entre as principais portas de entrada para a Olimpíada, melhorou mais de 8% com relação ao primeiro trimestre de 2015. Os itens que tiveram boa avaliação foram tempo de fila de aduana, cordialidade dos funcionários, limpeza e assentos na sala de embarque. De Brasília, Paola Diorte. Famílias com crianças que têm microcefalia vão ter prioridade no programa Minha Casa Minha Vida. O anúncio foi feito hoje pelo governo. A repórter Luana Karen está lá no Palácio Planalto e tem mais informações sobre esse assunto para a gente. Luana, boa tarde. Olá, Leandro. Boa tarde a todos. É isso mesmo, as famílias com crianças com microcefalia não vão precisar participar de sorteio para ter acesso a moradias da faixa 1 do programa Minha Casa Minha Vida. Segundo o governo, há 1.687 casos confirmados de microcefalia no país. O ministro das Cidades, Bruno Araújo, disse que há 200 mil casas já prontas que ainda não foram entregues e que poderão contemplar essas famílias que têm crianças com microcefalia, famílias que, segundo o ministro, são prioridade para o governo. As famílias que têm criança nessas condições, que tenham um programa Minha Casa Minha Vida próximo no seu município, eventualmente até no município próximo, que possam informar as autoridades competentes para que seja providenciada a segurança da entrega de uma unidade habitacional como uma indução do Estado brasileiro nesse momento de dificuldades especiais para essas famílias. Essa passa a ser a prioridade número um, prioridade máxima. Esperamos que no futuro ela seja temporária, que no futuro nós tenhamos superado esse surto, mas nesse momento é um momento de especial atenção a essas famílias. Já o presidente em exercício, Michel Temer, disse que o número de famílias com crianças com microcefalia é preocupante e que, por isso, é importante atender essas pessoas de forma preferencial. A grande maioria é de mães usufrutuárias do Bolsa Família, ou seja, naturalmente pessoas ainda pobres. E isto revela que, sobre nós mantermos, incentivarmos os programas sociais, nós vamos ao detalhe. Nós vamos ao pormenor. Parece que irrelevante, mas é um detalhe importantíssimo. Você privilegiar aquelas mães, aquelas famílias que têm filhos portadores da microcefalia. E é um plano não só para o presente, mas também para o futuro. Não é improvável, embora a epidemia tenha passado, pelo menos no tocante ao mosquito, não é? Mas há a microcefalia resultante de outras causas, não é? E isso não separa aqueles que foram fruto da Zika, né? Daqueles outros casos de microencefalia. Pode acontecer, evidentemente, num país de 204 milhões de habitantes, que em outros momentos surja a mesma questão. E, para tanto, é que esta instrução foi assinada para dizer, olha aqui, quando acontecer isso, nós outros, atentos, necessariamente atentos às questões sociais, temos que, digamos assim, destacar aquelas mães, aquelas famílias que, lamentavelmente, possam ter filhos nessas condições.
E no início desta tarde, aqui no Palácio do Planalto, o presidente Michel Temer recebeu o novo presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, que foi eleito nesta madrugada. O encontro durou cerca de 30 minutos. Temer tem reforçado a importância da pacificação do país e a harmonia entre os poderes do Estado. O presidente afirmou que foi uma disputa competente e que o resultado foi o que a casa desejou. Nós temos pregado muito ao longo do tempo a pacificação do país, a harmonia entre todos os brasileiros, a harmonia entre os poderes do Estado. E ontem, o que nós assistimos lá, nos vários discursos, que eram muitos candidatos, era exatamente a pregação de uma harmonia interna, de uma distensão. E até, interessante, no último gesto, né, no último ato, quando se deu o segundo turno, os dois candidatos, antes mesmo da eleição, se abraçaram para revelar a distensão indispensável para os bons trabalhos legislativos. Então, naquele momento, eu senti que o Brasil está se distensionando, porque se nós distensionamos o Poder Executivo, hoje a Câmara dos Deputados, o Senado Federal se distensionam e nós teremos, penso eu, a partir daí, uma harmonia muito maior que será útil para o Executivo. Vocês sabem que eu tenho trabalhado muito com a tese de que governo não é só o executivo. Governo é executivo, legislativo e judiciário. Mas, particularmente no caso do executivo, você precisa ter um apoio substancioso do legislativo. Se você tem um legislativo em oposição ao executivo, fica difícil governar. Por isso que a base mesmo, os candidatos todos, praticamente, estão todos da base, não é? Foi uma disputa muito competente, muito adequada, que teve o resultado que a Câmara dos Deputados desejou, volto a dizer, com a harmonia de todos. Bom, e agora há pouco, o presidente em exercício, Michel Temer, recebeu no Palácio do Planalto os presidentes das Assembleias Legislativas Estaduais e Distrital. O assunto tratado durante a reunião não foi divulgado pela assessoria da Presidência da República. E o governo do presidente em exercício, Michel Temer, completou 2 meses esta semana. A reforma administrativa com corte de despesas e reforço a programas sociais como o FIES e o Bolsa Família foram algumas das medidas que marcaram o período. Vamos ver. Já se passaram 2 meses completados nesta terça-feira. Na economia, medidas para sanear as contas públicas. Entre elas, a que limita os gastos à inflação do ano anterior, iniciativa também assumida pelos estados, que tiveram a dívida renegociada com a União. A sintonia fina com o Congresso foi outro resultado. O diálogo permitiu a aprovação de uma nova meta fiscal para este ano, além da lei que qualifica as nomeações para empresas estatais. O dever de casa ainda incluiu um pente fino em benefícios da Previdência, o que pode gerar uma economia de mais de 6 bilhões de reais. Isso sem esquecer a área social, com reajuste médio de 12,5% no benefício do Bolsa Família, a retomada do Minha Casa Minha Vida e do programa de financiamento estudantil, com 75 mil bolsas para o segundo semestre. Michel Temer também passou uma determinação à Força Aérea Brasileira para o transporte de órgãos para transplantes. E se mantenha permanentemente um avião no solo à disposição para qualquer chamado. Nos 60 dias da gestão Temer, as Olimpíadas do Rio de Janeiro foi outro destaque. Aumento no contingente de segurança, quase 3 bilhões de reais para o Estado investir nos Jogos e a entrega de todas as instalações olímpicas. Nós queremos é nos confraternizarmos com todos os povos do mundo nesta reunião histórica. E nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 18h na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Estamos no Twitter, Facebook e também no YouTube. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. Música.